estar? Seja bem-vindo a mais uma edição da Record Digital. Hoje estamos aqui no campo do Matrindindo para acompanhar a abertura do campeonato provincial em Benguela. Estamos aqui com a prima da Marcela Paiva, que é a nossa atleta, né, em foco. Olá, boa tarde. Boa tarde. Como se chama? Justânia Pinto. O que é ser prima da Marcela Paiva? É uma alegria. Ela é minha prima, mas eu tenho como irmã. E dizer que nesse momento nós estamos a participar no campeonato provincial da abertura. Estamos a jogar com uma equipa nova, somos da casa virtual. Dizer que a Marcela é pivô, né? E tem uma boa prestação na equipa, defende e ataca muito bem, ela está bem tática defensivamente. E dizer que é uma boa atleta. E há quanto tempo ela está a treinar? Quanto tempo ela já entrou na vossa equipa? Ela já está há um ano na casa pessoal, eu também já estou há um ano a treinar na casa pessoal. Dizer que o nosso aproveitamento dos mistérios. Fazer outras coisas, né? Tipo, costume de álcool, coisas parecidas. Mas somos muito amigas, mas, né? Nesse momento eu tenho como irmã.
Bem, agora estamos aqui com o treinador da equipa da Casa Pessoal do Porto de Lobito. Boa tarde. Boa tarde. Como se chama? Lucas Condomundo. Senhor Lucas, nós queremos saber como é que é o comportamento da nossa querida atleta na equipa. Bom, neste momento estamos a caminho de terceira época com ela, tanto mais que é uma menina que veio do Namibe. Recebemos com duas épocas de júnior, fez duas épocas de júnior na Casa Pessoal do Porto de Lobito. É um esforço enorme que ela está fazendo, porque deixou a família, abraçou o nosso projeto, abraçou a Casa Pessoal do Porto de Lobito. E nós, neste momento, estamos a ver ela como uma atleta de prospeção para o futuro. Tanto mais que ela excedeu agora para a categoria de sênior, já consta no elenco da nossa equipa de sênior. Por isso, é uma miúda que nós estamos a preparar, porque precisamos de ter uma casa pessoal a competir a nível internacional. Então, estamos a fazer tudo por tudo, não só com ela, também há algumas meninas que estão ali, que vamos buscar algumas zonas. Há outras meninas que a maioria são mesmo nossas, da nossa casa. Então, junto com ela, vamos fazer cumprir o nosso objetivo. Ok, muito obrigada, senhor Lucas. Nada. Boa tarde, sou a Ilda Lofa. Ilda Lofa, como é que é ser colega da Marcela Paiva? É muito bom, ela é uma colega muito divertida, está sempre contente, está sempre bem disposta a trabalhar e a dar contributo para a equipa. E além de estarem a jogar no campo, são amigas fora do campo ou só no campo? No campo e por vezes quando der assim um tempinho, somos amigas fora do campo. Okay, muito obrigada. Bem, agora estamos aqui com a Marcela Paiva. Boa tarde, Marcela. Boa tarde. Desde sempre sonhou em ser atleta? Muito sinceramente, sempre sonhei em ser uma atleta. E sempre foi essa modalidade que queria ser? Sim, sempre foi esta modalidade que sonhei em praticar. E há quanto tempo já pratica? Eu estou há 6 anos no handebol. Cá em Benguela? Não, aqui em Benguela vou fazer agora 1 ano. 1 ano, ok. E como é que está a ser a sua evolução cá? Estou a gostar, principalmente a convivência das colegas, são umas boas pessoas, com certeza, não tenho lamentações para tal. Ok, muito obrigada, Marcela. Nada.